get a good feeling, yeah. É isso aí, galerinha. Hoje, domingão, estamos aqui na São Paulo Paraquedismo e a Lauren veio aqui se jogar do avião. E aí, menina, tudo bem? Desculpa, conta pra gente aí onde surgiu essa ideia maluca de se jogar de um avião. Não sei. Só pensei, só... e vamos. Quem tá te acompanhando nessa loucura, hein? Meu avô. E aí, galerinha, não vai não? Então, na próxima, então. Boa, equilibrando os pesos, né? Primeira vez então, né? Tá toda equipada, já pronta pro salto. Bora lá pra cima se divertir. Ó, seguinte, nossa aventura começa lá em cima, ó. Céuzão azul a 12 mil pés de altura, beleza? Bora lá se jogar? Seja bem-vindo a Bom Salto pra gente, divirta-se. The mountain top, walk on water. I got power, feel so for you. One second, you strike for you. E aí, Laurinho, tudo bem? Bora lá pra cima? Ó, seguinte, decolagem autorizada pra voltar só de paraquedas, hein? Combinado? Bora voar, mulher. Circling his vulture bees, negative, nepotist. Everybody waiting for the fall of man. Everybody praying for the end of times. Everybody hoping they could be the one. I was born to run, I was born for this. Whip, run me like a race horse. Pull me like a ripcord. Break me down and build me up. I wanna be the slip. Word upon your lip. Better that you rip. Break me down and build me up. Whatever it takes. E aí, Laurinho, tudo bem? E aí, conta pra galera como que foi comemorar o aniversário a 12 mil pés de altura. Vale a pena? Vale, recomenda? Recomendo. Bora lá de novo. Aí, parabéns, seja bem-vinda. Valeu, Ericão. Obrigado. É nóis. Oi, Laurinho. Parabéns, seja bem-vinda. Isso aí, galera. Que foi a Lauri nas alturas comemorando 16 anos. Aí. Pulando no carnaval. Pulando no carnaval. Tamo junto. Valeu. São Paulo Paraquedismo. É nóis. Isso aí, galerinha. Faz igual, vem pra cá. São Paulo Paraquedismo. Valeu.
epoxy to the world and the vision we've lost. I'm an apostrophe. I'm just a symbol to remind.